estado de som, emo. No. Que a água, a piscina é aquecida, né, mano? Pra ninguém achar que nós estamos aqui numa friaca. A água tá quentinha, valeu? Ó, seus bestas, pode pensar o que vocês quiserem, não tem problema, não. Só pra lembrar, a água tá aqui, a piscina só é aquecida. Só pra lembrar, nós temos piscina de água quentinha. E vem pra cá. Só que vocês não têm, vocês estão com inveja, sabe que nós somos baianos. Imagina. O meu pai vai ter...
Você viu? Ai, eu Thank you.